Técnico Emerson Leão tem Douglas pela lateral direita, 23. Os zagueiros são Paulo Miranda, número 13. E Rodolfo com a camisa 4. E o lateral pela esquerda é o Cortez, número 6. No meio-campo do São Paulo, Fabrício tem a 8. 28, Casemiro. 16, o Cícero. E 10, o Jadson. Camisa 100, o Lucas. Ia jogar com a número 7, vai jogar com a número 100, Lucas. E o outro atacante é o Luiz Fabiano com a camisa número 9. Este é o time do São Paulo, do Emerson Leão. 4-4-2 é o sistema tático. Olha aí a escalação do Atlético Mineiro. O goleiro é Giovani, número 1. O lateral pela direita é o Carlos César, tem a 26. Os zagueiros são Hever, número 5. E Rafael Marques com a camisa 4. Júnior César, ex-jogador do São Paulo, tem a número 6. No meio-campo do Atlético Mineiro, Pierre, 55. Outro ex-jogador do São Paulo, Richarlison, 20. Danilinho, 7. E Ronaldinho Gaúcho com a 49. No ataque do Atlético, Jô, 32. E Bernard com a camisa 11. Esta é a formação do São Paulo, do Atlético, com o técnico Cuca. 4-4-2 também é o esquema tático. A arbitragem será do goiano Elmo Alves Rezende Cunha, com Fabrício Vilarinho da Silva e Christian Sorense nas assistências laterais. Os adicionais, Fábio Filipos e Antônio Schneider. Aqui no gramado, os jogadores se posicionando para o início da partida. Seguem as homenagens. Vai começar Atlético Mineiro e São Paulo. Olha aí o placar mostrando a homenagem aos heróis da conquista da Libertadores do São Paulo. Resgatando o placar, a vitória por 1 a 0 sobre o Newell's Old Boys no tempo normal. Foi 1 a 0 lá na Argentina também. E nos pênaltis, o São Paulo venceu por 3 a 2. Está aí a escalação do São Paulo naquele jogo. Olha, Zete, Cafu, Antônio Carlos, Ronaldão, o Sidney, o Nelsinho, o Miller, o Suélio. O Sidney hoje é assistente do Mano Menezes, né? O Macedo, o Raí, o Nivelto, o Marcos, o Miller, o Mona, jogadores que participaram desta grande conquista do São Paulo, a primeira Libertadores. Vai começar o jogo no Morumbi. A saída é do Atlético Mineiro, apita o árbitro, tá valendo para você. A quinta rodada do Brasileirão 2012. São Paulo e Atlético Mineiro. O Atlético é o terceiro colocado neste momento, tem 10 pontos ganhos contra o São Paulo, que está em oitavo lugar com 6 pontos. Os dois desceram uma posição em relação ao início da rodada, justamente pela vitória do Cruzeiro ontem sobre o Figueirense. Cícero. Tocando a bola para o Fabrício. Cícero, atrás o Paulo Miranda. Boa antecipação, chegou bem no lance o Rafael Marques. Esticou a bola para o Bernard. Vai apostando corrida pela direita na defesa do São Paulo com o lateral Douglas. Paulo Miranda mandou para frente. Só o começo da partida aqui no estádio do Morumbi. Olha ali o Cícero jogando com a 16 em homenagem ao Elivelto. O Jadson é o Raí. Jogadores do São Paulo usando nas costas os nomes dos jogadores da conquista da Libertadores em 1992. Aí vem o Atlético. Tá sobrando pela esquerda com o Ronaldinho Gaúcho. Júnior César, Ronaldinho. Lucas vai puxar o contra-ataque. Tirou a camisa 100 e agora já está de novo com a número 7, o Lucas. Movimentando a bola na defesa, Rafael Marques, é o Atlético Mineiro tocando a bola. Pierre inverte para o Hever, que é o capitão do Galo. Passe cumprido na direção do Danilinho. Rodolfo escora de cabeça, Fabrício recua e o Paulo Miranda vai ser pressionado pelo Danilinho. Luiz Fabiano ajeitou no peito, Jadson tentou devolver, Pierre corta.
O começo da partida é a quinta rodada do Brasileirão para você. Um grande jogo aqui no Morumbi. O jogo foi para o chão, derrubado a primeira falta da partida marcada para o Atlético. Falta cometida pelo Rodolfo. São Paulo que está envolvido nas semifinais da Copa do Brasil. Venceu o Coritiba na última quinta-feira aqui no Morumbi por 1 a 0, gol do Lucas. Vai jogar pelo empate na capital paranaense na próxima quarta-feira. Pode até perder o jogo pela diferença de um gol, desde que marque gols lá em Coritiba. Aí vem Jadson. Chega bem no lance o Pierre. Ronaldinho Gaúcho. Por trás dele a marcação do Casemiro. Ronaldinho tenta levar a bola. O torcedor do Galo ainda vive a expectativa do primeiro gol do Ronaldinho Gaúcho. Richarlison. Velho conhecido da torcida do São Paulo. Perdeu a bola para o Lucas. O lance foi legal, segundo a arbitragem. Vem Júnior César. Cruzamento para a área, para o Jô. Dominou na meia-lua, recuou para o Danilinho. Deixou escapar, ele dominou de canela, tirou o Cortez. Rebote do Pierre. Carlos César. Fez o passe na entrada da área. Olha o Ronaldinho Gaúcho. Vai levando o lance, fez o cruzamento. É para o Jô de cabeça, pegou o Denis. O Jô cabeceou em cima do goleiro do São Paulo. Mas foi uma boa jogada do Ronaldinho Gaúcho. Aí o São Paulo com o Douglas, tabelou com o Lucas, pegou na frente, levou bem a jogada. Olha só, vai partindo sozinho para decidir o lance. Luiz Fabiano estava livre pela meia, apareceu bem no lance Rafael Marques. Toque de cabeça do Jô. Vai escapando o Bernard. Rodolfo foi por trás, foi legal na bola, segundo o árbitro. Casemiro, Cícero. Vai articulando a sua descida ao ataque o São Paulo. Jadson recua para o Rodolfo. Domina do Cortez. Tenta a jogada pelo meio. Richarlison chega bem na marcação. Movimenta para o Hever. Richarlison. No meio está livre o Pierre. Lá pela esquerda, o Júnior César. Ronaldinho Gaúcho. Pierre e Júnior César. Zero a zero o jogo, é o começo da partida no Morumbi. Rafael Marques, São Paulo todo recuado, o Atlético estudando uma forma de furar o bloqueio. Vem Cícero para a recuperação da bola, aperta Danilinho. Chega bem no lance o Pierre, Bernard vai fugindo pela esquerda, o Pierre solta a bola, curta para ele, devolução para o Ronaldinho, de primeira na frente o Pierre. Ameaçou bater, levou para o pé direito. Rafael Marques, São Paulo todo recuado, o Atlético estudando uma forma de furar o bloqueio. Vem Cícero para a recuperação da bola. Aperta Danilinho. Chega bem no lance o Pierre. Bernard vai fugindo pela esquerda. O Pierre solta a bola. Curta para ele. Devolução para o Ronaldinho. De primeira na frente o Pierre. Ameaçou bater. Levou para o pé direito. O chute foi fraco. A bola desviou no jogo. Foi para a linha de fundo. É tiro de meta. Linhares. Olha aí o lance. O Richarlison com o Lucas. E aí o cruzamento do Ronaldinho Gaúcho para a cabeçada do Jô. Estava em cima do lance o Denis aqui no Morumbi. Pois não, Edson? O técnico Cuca chamou agora há pouco o lateral direito Carlos César e disse para ele jogar aqui nas costas do Cortez. Uma jogada que normalmente o Marcos Rocha faria, que é o titular, mas ele está suspenso, desfalca o Galo hoje. Aí vem o São Paulo com o Lucas. Grande jogada individual. Foi desarmado pelo Júnior César. Richarlison. Na sequência, a falta que favorece ao Atlético. Está caindo o Richarlison. Dá tempo da gente dar uma olhadinha no banco de reservas do Atlético do São Paulo. Começando aí, ó, o goleiro Léo, 40. Edson Silva é o 14. Rodrigo Caio, 25. Maicon com a camisa 18. Osvaldo, 17. William José, 19. E o Fernandinho com a camisa 12. Esta é a lista dos jogadores reservas do São Paulo.
O Emerson Leão tem esses jogadores à sua disposição. O Richarlison segue caído no gramado. Com isso nós podemos conferir também os reservas do Atlético Mineiro. Para aproveitar essa parada, olha o Richarlison no chão. Vai ser retirado pela maca. Aí os reservas do Atlético. À disposição do Cuca, o goleiro Renan Ribeiro, número 30. O Leonardo Silva é o número 3. Leandro Donizete tem a camisa 8. André 9, em ordem numérica, os reservas do Atlético. Juninho 18, Serginho 77, o escudeiro com a camisa 87. Richarlison vai ser retirado pela maca. Já tem jogador no aquecimento, olha o técnico Cuca. Está vendo o Leandro Donizete que está aquecendo. É a opção alternativa do Cuca para o lugar do Richarlison, caso ele não possa continuar no jogo. Olha o lance da contusão do Richarlison. Sentiu o tornozelo. Aparentemente não é um lance para uma contusão mais séria, né, Demar? Mas o Richarlison está sentindo muitas dores e vai ser atendido fora do campo. É, em princípio foi uma disputa de bola ali. O juiz deu falta, só se ele pisou em falso. Agora, são duas equipes ofensivas, né? Você vê que a rotatividade do meio para frente das duas equipes chama atenção. O time do Atlético é um time mais sólido na defesa, mas o time de São Paulo tem a genialidade do Lucas. E o Ronaldo, que começou bem aí fazendo algumas boas jogadas, está sendo marcado de perto pelo Casemiro. Já passamos de 8 minutos no primeiro tempo no Morumbi. 0 para o São Paulo, 0 para o Atlético Mineiro. Jadson. Vai escapando o Fabrício. Tenta arrancada para o ataque. Fez o passe na frente. Era para o Cícero. Tirou bem colocado o Danilinho. Mandou para frente. Olha o Jô. Disputando a bola com o Paulo Miranda. Já ganhou a jogada. Ronaldinho Gaúcho. Júnior César vai passando pela esquerda. O Ronaldinho faz a volta. Levanta a cabeça. Vê disparando o Carlos César pela direita. Ronaldinho segura. Jô. De primeira para o Carlos César. Tentou passar. Limpou do Cortez. Arrumou para bater. Vai disparar a bomba, insistiu na jogada. Cortez protege, Paulo Miranda toca de lado. Rodolfo divide com o Danilinho para ganhar o lance. Vai sair o contra-ataque do São Paulo com o Jadson. Fabrício. Passou, rolou a bola. Luiz Fabiano na grande área. Cortou para o pé esquerdo, chutou rasteiro para fora. Com desvio, ganha o primeiro escanteio do jogo. São Paulo, olha de novo o lance do Luiz Fabiano. Tem uma média de 0,9 gols por partida aqui no estádio do Morumbi. Tem 79 gols em 88 jogos. Vem para a cobrança de escanteio São Paulo com Jadson. Levantou na área. Subiu Giovani na dividida. Show! Levantou a bola para o ataque. Mas o São Paulo retoma. Lucas. Na direita o Jadson. Tentou a jogada individual. No pé esquerdo. Atravessa a bola na área. Ninguém do São Paulo. Vai pegar do outro lado o Casemiro. Cortez colocou na frente. Mas aí já está marcando o impedimento do Casemiro, o assistente. Determinando o retorno do jogador do São Paulo. Aí o assistente 2, o Christian Passos Sorense. Ronaldinho Gaúcho, no detalhe para você, olha aí o momento do passe, ó. Casemiro é o número 28, tá aqui embaixo, ó, pertinho da linha da área. Quando ele vai para pegar a bola, acerta o assistente. Acertou, você vê que ele tá ligadão, né, na partida. O Casemiro realmente estava à frente da bola. O corte do Douglas, a bola para fora. O lateral favorece ao Atlético. O Richarlison retornou no Atlético Mineiro. E aí o Jadson. Ronaldinho Gaúcho. Carlos César parte livre pela direita. Ronaldinho vai prendendo, protegendo bem a bola. Ele tem muita habilidade. Soltou para o Richarlison, vem o chute rasteiro. Jô dominou, recuou para o Bernard. De lado o passe. Olha o Atlético chegando, abertura para o Danilinho. O Fabrício pela frente. Tentou o passe para o Carlos César da área. Protege Rodolfo, sai do gol, Denis. E já põe em jogo para o Douglas. Acelera a saída o São Paulo. Bernard vem para a marcação. Douglas já levou.
Cícero. Acha espaço pela direita, tabelou com Luiz Fabiano, pegou na frente, Fabiano correu para a área. Vem o cruzamento do Cícero, de pé direito, Luiz Fabiano subiu, não achou a bola. Vem Cortés para o lance, chega antes dele o Carlos César. Retoma o São Paulo com o Fabrício, Jadson. Luiz Fabiano, bem na antecipação o Heber. Recupera Fabrício. Mantém a pressão o São Paulo. Lucas olhou para a direita e esperou a ultrapassagem do Douglas. Vai segurando a bola. Luiz Fabiano. Faz o pivô. Lucas, na devolução, a bola interceptada pelo Pierre e vai para a lateral. Já temos o primeiro gol da rodada. Elias para o Bahia. Bahia 1. Sport Recife 0 lá em Salvador. Jogo em Pituaçu. Bahia tem só 2 pontos, está buscando ainda a primeira vitória neste Brasileirão. Começou a rodada na zona do rebaixamento e, claro, com essa vitória vai escapando. Cortés. Jadson. Colocou na frente, Cortés desistiu da jogada porque ele foi obstruído pelo Pierre. Falta para o São Paulo. Cortés mostra ali o sinal, né, o gesto, que foi atingido por uma cotovelada pelo Pierre. O Elmo Rezende estava muito ligado, apitou a falta. O Jadson tem a bola para a cobrança e joga com o nome dele e o nome do Raí embaixo. Né? Homenagem aos campeões da Libertadores de 92, não custa repetir. Olha o cruzamento, bola para a área, sai o Giovani, o jogo já está parado, é falta para o Atlético Mineiro. Veja aí de novo a disputa de bola. O Giovani foi. Acho que a falta foi do Richarlison e o Giovani aí. O árbitro acabou marcando a infração para o Galo. Richarlison, o próprio jogador, empurrou o goleiro, né? É, desculpa, Lianas. É, confesso que eu também tenho a mesma impressão que você. Para mim não foi absolutamente nada e o árbitro achou uma falta ali e marcou. Antigamente chamava-se esse tipo de jogada de perigo de gol, né, Luiz Ademar? O jargão do futebol, né? O juiz, para não se complicar, dava ali o perigo de gol e anulava o lance. Domina Carlos César. Lateral que teve boa passagem pelo Boa Esporte na Série B do ano passado. Contratado pelo Galo. Boa Esporte, que é de Varginha no Campeonato Mineiro, no futebol mineiro. E revelou aí o Carlos César no ano passado. Contratado pelo Atlético para disputar o Brasileirão deste ano. Ele é o reserva do Marcos Rocha, que foi bem também pelo outro rival do Atlético, o América. Aí o domínio do Denis. Casemiro. Rolou de lado para o Rodolfo. Já vamos passando pela marca de 15 minutos, primeiro tempo. Cícero. Jadson levantou para o Cortés. Vem Rafael Marques para a marcação. Cortés tentou girar, ganhou escanteio. É mais um bom lance para o São Paulo no ataque. Veja o zagueiro Rafa Marques, o Rafael Marques, camisa número 4 do Atlético. Este é o Luiz Fabiano, já tem 2 gols neste Brasileirão. É o artilheiro do São Paulo. Jadson bate o escanteio, levantou, bola fechada, Giovani no alto. Já põe a bola em jogo. Sai com o Pierre, lançamento para o Bernard, amortece no peito. Júnior César. No drible de corpo, passou e passou bem pelo Paulo Miranda. Aqui do outro lado tem o Danilinho. Aí ele demorou para soltar. Ronaldinho Gaúcho. Atrás o Richarlison, movimenta-se na frente. Júnior César, vem o chute direto. Denis caiu, soltou e foi lá para buscar. Um chute despretensioso do Ronaldinho Gaúcho, mas que deu trabalho para o Denis. Vem o São Paulo, Cícero. Com livre o Jadson pela esquerda. Fabrício recebe no meio. Levantou a cabeça e passou a bola para o Jadson. Agora já marcado a distância pelo Rafael Marques. Cícero. Fabrício. Na frente pede o Luiz Fabiano. Lucas também passa. Vai dar opção pela meia. Cortés e Fabrício. Está fechado o Atlético. Bola recuada para o Rodolfo. Cortés. De novo Rodolfo, Luiz Fabiano,
Movimentou para o Jadson. Passou lá na ponta. Vai receber o Douglas. Marcação do Bernard. Insiste ainda o Douglas. Ganha o lance. Atrasou a jogada para o Cícero. Casemiro. Pode até arrematar para o gol. A bola subiu demais. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. Primeiro campeonato brasileiro com esse nome, né? Foi disputado em 71. São Paulo e Atlético estavam no triangular decisivo, que ainda tinha o Botafogo. O Atlético venceu o São Paulo por 1-0 em Belo Horizonte. O São Paulo venceu o Botafogo aqui no Morumbi 4-1. E depois o Atlético venceu o Botafogo no Maracanã por 1-0 e ficou com o título. Gol do Dadá Maravilha, né? O Dario Peito de Aço. Primeiro campeão brasileiro. O Atlético Mineiro com o comando do Telê Santana. Depois, em 77, São Paulo e Atlético fizeram de novo a decisão e nos pênaltis o São Paulo venceu depois de um empate de 0-0 lá no Mineirão. Bola aqui na ponta para o Lucas. Aí vem o São Paulo. Jogada de perigo, cruzamento rasante para a área. Tirou Rafael Marques, jogou para escanteio. Luiz Fabiano estava esperando a passagem da bola para fazer o primeiro do São Paulo. Olha aí o lance, Lucas. Dominou com liberdade pela esquerda. O Rafael Marques tirou a bola. O Giovani já ia caindo para defender. Jadson bateu escanteio. Bola fechada. E a bola vai embora pela linha de fundo. O último toque foi do Rodolfo. É tiro de meta para o Atlético. Marca a arbitragem. Luiz Ademar, já chegamos a 19. Quase 20 no primeiro tempo. 0-0. É um duelo tático interessante. Você vê que o Casemiro hoje joga com mais primeiro volante, acompanhando mais o Ronaldinho, enquanto o Fabrício e o Cícero saem um pouco mais para ajudar o Jadson na armação. Os dois laterais também jogando do meio para frente. E o Atlético, que também é ofensivo, com o Bernard, com o Danilinho, com o Ronaldinho e com o Jô, também tenta jogar atrás da linha da bola para impedir que o São Paulo crie. O jogo é interessante, Inés. E aí vem o Bernard. Boa jogada individual. Arrumou para bater, vai procurando espaço. Danilinho. Passou pelo Paulo Miranda, disparou para o gol, pegou o Denis. Linhares, o técnico Emerson Leão pediu para o Lucas jogar um pouco mais aqui pela esquerda agora. Está caído lá do outro lado o lateral direito do São Paulo. Mas não é ele não, é o Fabrício. Está caído o Fabrício. O Fabrício está lutando contra contusões consecutivas. Parece que está sentindo de novo, hein? Vai ser retirado pela maca. Esse já é, sei lá, o terceiro retorno do Fabrício no time do São Paulo, né, Ademar? Isso, você vê, né? Nós temos 20 minutos de jogo e 20 bons minutos do Fabrício. Ele tem movimentação, fica o Casemiro um pouco mais, até para acompanhar o Ronaldinho, que tem movimentação constante. Ele sai com a bola, fica próximo ali do Jadson, deu bons passes, desarmou. Agora, o problema dele é físico, né? Uma hora é panturrilha, outra hora parece agora que ele está com a mão na altura do joelho. Saber o que aconteceu com ele. Olha aí o momento da finta do Bernard. Ele pisou no buraco ali, amigo. Pisou num dos buracos do gramado. E acabou ficando, ó. Já tem o gesto lá do Douglas. O sinal de substituição para o Fabrício. Está sendo observado pelo médico do São Paulo. Foi nesse momento, olha ali, Ademar. Ele com o pé direito dá um pisão e um buraco, ó. O pé fica preso. E aí vai entrar o Maicon. Tudo, né? Vai entrar o Maicon, 18. É falta de sorte mesmo, né? Pisou num buraco agora, não dá pra saber se foi o tornozelo ou se quando ele pisou no buraco virou o joelho. Aí que a situação é mais complicada ainda. O Leão recebeu um recado agora do pessoal lá do outro lado. O próprio Fabrício pediu pra esperar um pouquinho. Então o Maicon ainda não vai entrar. Ele tá pronto pra entrar, mas ainda não vai entrar. É a preocupação, tá sendo atendido o Fabrício. O jogo parado aqui no estádio do Morumbi. Parece que é o joelho mesmo. Tá aí o técnico Emerson Leão. Aí você tá curtindo aquele chute do Danilinho e a boa defesa do Denis. E aí a imagem do Fabrício chorando. Eu acho que ele chora muito mais
pela falta de sorte, né, Ademar? Pela falta de sequência, no jogo em que está marcando o retorno dele ao time, sofre uma nova contusão, né? Muito mais, deve estar doendo muito mais na alma do Fabrício do que no joelho ali, Ademar. Porque ele é bom jogador. Ele é um segundo volante com qualidade, ele sabe marcar, ele destrói, ele aparece no ataque, mas não conseguiu mostrar ainda com a camisa do São Paulo. Vamos ver se ele volta, de repente aí foi só um susto e ele, não, pelo menos, pode falar que não é nada na panturrilha, que foi que deixou a última contusão, que deixou ele muito tempo fora. Olha lá, o massagista fez um gesto ali para esperar um pouquinho, o Leão se desesperou, né? O Leão já quer trocar, porque o São Paulo está com um jogador a menos nesse momento. O Fabrício ainda tentou ali apoiar o pé no chão, sentiu dores, vai ser retirado mesmo do campo, carregado pela maca. E a substituição está acontecendo nesse momento, entrando o Maicon com a camisa 18 no lugar do Fabrício. Maicon que homenageia o Adilson daquele time campeão de 92, da Libertadores. Aí Ronaldinho Gaúcho tem uma cobrança de falta perigosa contra o gol do Denis. É da linha intermediária, mas o Ronaldinho pega bem na bola. Já passamos de 23 minutos no primeiro tempo. 0 a 0 no Morumbi. Partiu Ronaldinho, caprichou no cruzamento, mas foi direto lá para o Denis defender. Seguiu lá sobre a linha lateral. A maca carregando o Fabrício para o vestiário. A bola já saiu, lateral que favorece ao Atlético. Hever toca a bola de lado para o Rafael Marques. Recebe Carlos César. Pierre fez a aproximação e devolveu. Danilinho sai para o jogo, tenta a tabela. Cortes corta. Levanta a bola lá para o meio. Tirou de cabeça Casimiro. Júnior César devolve. Jô. Chega antecipando o Paulo Miranda. Mas a bola volta para o Atlético com o Pierre. O jogo está congestionado pelo meio campo. Ronaldinho Gaúcho. E na frente o Bernard. Esse meio campo aí está parecendo a Marginal Pinheiros na hora do rush aqui em São Paulo, né, Luiz Ademar? É muita verdade. Gente que tem aí, ó. Porque o Richarlison e o Pierre marcam muito ali pelo setor, mas também voltam bastante, né? O Bernard, o próprio Danilinho. E no São Paulo fica só o Luiz Fabiano à frente e todos voltam para recompor também. Então tá congestionado o meio campo. Marginal fica uma das principais vias aqui de São Paulo, né? As margens do Rio Pinheiros aqui na Zona Sul. Sempre tem muito congestionamento, principalmente às sextas-feiras. O jogo tá congestionado ali pelo meio, vem o São Paulo. Maicon, já toca atrás para o Rodolfo. Passamos de 25 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Boa jogada do Lucas. Tocou a bola na ponta. Douglas dominou, puxou para o pé esquerdo. Demorou para fazer o cruzamento. Rafael Marques tocou a bola para o Bernard. Vai puxar o contra-ataque do Atlético. Danilinho. Júnior César. Vai para o jogo o Hever. Passou bem pelo Luiz Fabiano. Veja que os times têm dificuldade para evoluir, para ultrapassar a linha divisória do campo. Marcação é intensa. De lado a lado. Hever agora para a ligação direta. Buscando o Richarlison. No domínio. Deu chance para Cortes afastar para a lateral. Torcedor do Atlético na expectativa deste ataque do seu time. Mas o Ronaldinho manda a bola para fora. Danilinho para o Carlos César. Bola chegou no Ronaldinho Gaúcho. Partiu o Jô na grande área. Cobertura do Rodolfo. Jô ainda tenta recuperar a bola. Rodolfo protege. Jô abre os braços. Bola para o Cortes e ele afasta. E vem de novo para a lateral, mantém a pressão o Atlético. Este é o técnico Cuca. Uma boa passagem no comando do São Paulo. Carlos César levou bem para o meio. Bernard parte lá, ele vem para o chute de pé esquerdo, bateu fraco. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu.
Linhares. Diga, Edson. Você disse que o Cuca, o nome dele, chegou a ser lembrado no novo momento de instabilidade do São Paulo. O Leão começou a ser questionado, o Cuca foi lembrado, até porque a primeira passagem dele aqui trouxe para cá grandes valores. O Danilo, o Grafite, né? O Fabão. É, o Cuca que veio do Goiás, né? Depois de uma campanha memorável lá no Goiás, salvando o time do rebaixamento. O Cuca salvou depois do Fluminense, né? E vem se notabilizando aí nos últimos tempos sem ser um salvador da pátria, né, o Cuca? Mas faz um grande trabalho no Atlético, foi campeão mineiro nesse ano, né, o Atlético? É aquele time do São Paulo. Vamos ver esse ataque. Olha o Lucas, pedalou, passou, levou para o meio, buscou o Luiz Fabiano. Richarlison cortou, a bola sobrou atrás para o Giovani. Em 2004, o Cuca foi semifinalista com o São Paulo da Copa da Libertadores, quando foi eliminado pelo Once Caldas. E aí a base daquele time em 2005, já com o Leão, foi campeão paulista, e depois com o Paulo Autuori foi campeão da Libertadores e do Mundial. Ele teve mérito naquele trabalho. Maicon. Temos 28 minutos. Lucas recebe, Douglas passa. Vai para o domínio. Júnior César faz o cerco à distância, bola para o Maicon. Cícero. Aperta Pierre, recebe Lucas. Dá uma dançadinha à frente do Bernard, passou por ele, aí vem o Lucas. Vai fazer o cruzamento Douglas. Até um fraquinho na bola, o Richarlison apareceu para interceptar. Tirou de trás, a bola veio de presente para o Maicon. Lucas tocou. Aliás, o Maicon agora recebe na frente. Lucas, Luiz Fabiano. Olha o Lucas. A bola era para o chute do Luiz Fabiano. Ele baixou a cabeça, ficou frustrado ali na jogada, porque o Lucas acabou mais atrapalhando do que ajudando. É a ânsia de fazer o gol. Saiu o Atlético. Carlos César. Volta a jogada para o Pierre. Rafael Marques vai jogar de lado com o Hever. Confronto é equilibrado na história do Brasileirão. E 44 partidas, 15 vitórias do São Paulo e 14 do Atlético Mineiro, outros 15 empates. Isso computando os dados desde 71. Danilinho. Carlos César. Cícero. Conserta na defesa do São Paulo, Cortez recebe. Lançamento para o Maicon, vai fugindo pelo lado esquerdo. Já chega Richarlison à frente dele. Bola empurrada no meio para o Casimiro. Jadson demorou para se definir. O São Paulo desperdiça mais uma chance. Lançamento do Ronaldinho Gaúcho, muito longo, a bola vai para fora. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. A gente viu de novo aquele lance do Lucas e do Luiz Fabiano. O Fabiano armou o pé para chutar de pé esquerdo e o Lucas prosseguiu na jogada, atrapalhando a finalização do Luiz Fabiano. Um grande momento do São Paulo. 31 minutos, primeiro tempo. 0 a 0 no placar. Recebe Cortez. Por enquanto, gol só lá em Pituaçu. Bahia vai vencendo o Sport por 1 a 0. Em Barueri temos Palmeiras e Vasco 0 a 0. No Engenhão, Flamengo e Santos também 0 a 0. Maicon. Tenta o passe. Soltou a bola para o Luiz Fabiano. Escapou bem da marcação. Aí ficou bom para o pé direito. Tentou levar na área. Ganhou do Hever. Já vai buscar a opção do cruzamento pela esquerda. Levantou, mas a bola já saiu. O assistente lá do outro lado pegou a bola fora do gramado. Luiz Fabiano contesta a marcação. Ele está dizendo, o Luiz Fabiano, que o último toque foi do Hever. Se a bola saiu, tinha que dar escanteio. Olha aí, o momento do cruzamento do Luiz Fabiano. Essa bola não saiu, né, Ademar? Não, ela tem que sair inteira, não saiu, não. E aí, errou a arbitragem, principalmente lá, o auxiliar número 2, né? O Christian Passo Sorense. Estava ali próximo. Pelo menos por esse ângulo que a gente tem, ó, dá a impressão de que a bola não chegou a sair, não, pelo pé do Luiz Fabiano, que está em cima da linha. 32 minutos, primeiro tempo, 0 São Paulo, 0 Atlético Mineiro. É o Brasileirão 2012 para você. Aí tá caído o jogador do Atlético, vem o cartão amarelo
para o Douglas. É o primeiro cartão da partida. Está no chão o Bernard. Foi essa a falta. Motivou o cartão amarelo para o 23 do São Paulo. Olha aí o momento do Luiz Fabiano. Pega a bola por esse ângulo aí, já dá aquela impressão, né, de que a bola está saindo inteira. Mas é, ficou metade em cima da linha, Demar. E o assistente deu aquela tortada no corpo ali para ver se tinha um ângulo melhor. Acabou dando a saída de bola. Mas por esse ângulo aí eu entendi que a bola não saiu mais ainda, viu, Leandro? Lá vem Ronaldinho Gaúcho para a cobrança da falta, 33 minutos. É de longe, partiu Ronaldinho direto para o gol. Denis defendeu. Ele joga com a camisa e o nome do Zete estampado ali nas costas. Embaixo do nome dele, Denis. Douglas. Se atrapalhou com a bola, mas deu certo com o Maicon. Paulo Miranda. Casimiro. Ligou para o Cícero e o Cortez já virou atacante. Está aberto lá na ponta esquerda. Cícero vem se aproximando. Pedalou e perdeu. Recupera Casimiro. Vai tentar de longa distância. O chute carimbou Luiz Fabiano. Pediu toque de mão. O Atlético a vantagem para o time mineiro. Jô, Ronaldinho, meteu na frente. Olha o Bernard em velocidade. Vai tentando invadir a área por trás. Chegou no lance. Rodolfo, a bola chegou para o Denis. Aí o Atlético reclama duas coisas. A falta e o recuo de bola do Rodolfo. Olha o lançamento para o Jadson. O juiz não marcou nenhuma nem outra. Vem Cortez. Cícero. O jogo se desenvolve bem de entrada de área até entrada de área. Mas no momento final, na última jogada, não está acontecendo a finalização. Aí vem Lucas. Pedala. Busca a linha de fundo. Está cercado pelo Júnior César. A bola cortada pelo zagueiro do Atlético vai para fora, escanteio. É um jogo que o último passe não entra, né? E para mim, ó, desarmou Bernard. E atrasou pro goleiro. Para mim, isso aí é bola recuada. Mas ele, ó, a intenção dele foi desarmar, desarmou na bola, mas ele recuou pro goleiro intencionalmente. Acho que o árbitro errou. Para mim, ali é recuo de bola. Você vê que o Denis depois pegou a bola na sequência, né? Devia sair jogando com os pés. Análise na avaliação do Luiz Ademar. Lucas bateu escanteio, a bola já fez aquela curva por fora, é tiro de meta. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu. Olha, Ademar, o jogo está muito demorado nas reposições aí. Já tivemos a saída do Fabrício, aquela contusão do Richarlison, pelo menos uns 4 a 5 minutos de acréscimo, hein? É, espero que o Elmo Alves de Resende aí, ele dê esses 4, 5 minutos. Não creio, não. Dá geralmente 1, 2 minutos. Agora que realmente os times ficam muito no meio campo, o último passe não entra, os cruzamentos também não são bons. O jogo não empolga no critério ofensivo. É até um duelo tático interessante, mas ofensivamente você vê que nem o Denis e nem o Giovani fez nenhuma grande defesa. Rafael Marques bateu a bola para frente. Ronaldinho tentou proteger, antecipou bem o Casimiro. Mas a sobra é do Atlético com o Pierre. Júnior César, Pierre. Evolução pela esquerda. Aponta o Bernard. No giro já enganou o Douglas. Passou e passou bem. Vem para cima dele Casimiro. Ronaldinho na grande área. Douglas por baixo. E na sequência a falta do Ronaldinho Gaúcho. Mendonça, ídolo do Botafogo, é o convidado do programa do Sócio. Acesse o site sociopremier.com.br e confira a programação. E mande também as suas perguntas para o Mendonça. Olha o erro do Denis, hein? Consertou o Cícero. Vai saindo para o jogo o São Paulo. Cícero, aí foi fazer graça, acabou escorregando, caindo, perdeu a bola e armou o contra-ataque do Atlético. Ronaldinho Gaúcho. Pro Richarlison. Casemiro vai acompanhando. Richarlison volta a bola. Ronaldinho tem o Pierre muito perto ali para receber. Danilinho também encosta. Aqui na direita o Carlos César. Richarlison movimenta pela meia. Os times jogam muito lateralmente, né?
aquele passe vertical para aprofundar a jogada e tentar as penetrações, não está acontecendo, Ademar. É, falta o meia, por exemplo, o Jadson, falta ali, você vê o Ronaldinho Gaúcho, essa bola tem que entrar do meia, só que ela não chega nem para os laterais e nem chega no ataque. O jogo fica só ali pelo meio campo. O Ronaldinho ainda está sendo muito bem marcado pelo Casemiro. Agora o Jadson está sumidão, mesmo jogando livre. Agora o Ronaldinho perdeu a bola, vem o contra-ataque do São Paulo. Maicon tocou na direita. A chegada é boa, cruzamento, mas a bola para no Pierre. Maicon não chega na bola, chega Júnior César. E por baixo, Lucas manda a bola para a linha lateral. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu. Vem para o ataque o São Paulo. Cortes empurrou a bola para o Cícero. Traz a bola para o ataque. Cortes faz o domínio. Carlos César deu o bote. A bola voltou para o Cícero. No meio, Jadson. Casemiro pediu. Jadson fez a volta. À frente, Luiz Fabiano se movimenta na meia-lua. Tenta dar uma alternativa para o ataque do São Paulo. Maicon rolou a bola para o Casemiro. Lucas está aberto na direita, ele vai pelo meio com Jadson, boa tabela. Maicon tentou a penetração, levou para o pé esquerdo, ameaçou bater, ficou sem ângulo, recuou a bola. Olha o chute do Jadson, rebote do Giovani, ele foi buscar. Primeiro momento de maior lucidez na partida, olha que boa troca de passes do São Paulo. O Maicon ficou bloqueado, rolou para trás, o Jadson finalizou. Não deu tempo para o Luiz Fabiano pegar o rebote. E lucidez por quê? Porque o Jadson se aproximou do Maicon e aí teve aquela tabelinha. Luiz Fabiano tenta envolver a marcação do Rafael Marques. O Hever tirou a bola. Jô caiu. Paulo Miranda arruma de cabeça para o Rodolfo. Jô pressiona. Rodolfo toca a bola atrás para o Denis. Olha a pressão do Ronaldinho Gaúcho. O Atlético adianta um pouco seu time para marcar o São Paulo aqui no próprio campo do time tricolor. Boa jogada do Cortes. No giro arranca. Vai rompendo. Pierre jogou o corpo contra o Cortes, vai tomar cartão amarelo. Estava pendurado, né? Estava com dois amarelos, está suspenso do próximo jogo do Atlético, que é contra o Náutico, em Belo Horizonte, né, Edson? É isso aí, está fora do jogo o Pierre. O São Paulo bateu rapidinho a falta, mas o chute do Casemiro foi para muito longe. Olha aí o Giovani, vem aqui fora da grande área, essa reposição de bola vai demorar um tempão para acontecer. Já passamos de 40. Olha o lance anterior ali, Ademar. O Maicon protegeu bem, rolou, o Jadson chegou de pé esquerdo, buscou o cantinho. O Giovani teve agilidade para se recuperar, porque o Luiz Fabiano já estava pronto para aproveitar o rebote. Aí vem o São Paulo de novo. Jadson. Maicon e o Cortes ficou livre pela esquerda. Tem a chance do cruzamento. Levantou. Tirou o Hever. Rebote do Cícero. No peito do Maicon. Está procurando alguém para soltar a bola. Recebe Lucas. Está aberto Douglas pela direita. Bola bate no Júnior César. Agora chegou na ponta para o Jadson. Esticou. Luiz Fabiano girou para marcar. São Paulo, é dele, do fabuloso Luiz Fabiano, balança a rede mais uma vez deste Brasileirão para a alegria do torcedor tricolor. 41 no primeiro tempo, ele já arrumou o corpo para virar e tirar o Giovani da jogada. 1 para o São Paulo, 0 para o Atlético Mineiro. É esse o Jadson que a torcida do São Paulo quer ver. Aquele jogador de movimentação que procura os espaços vazios e que no último passe deixa o atacante na cara do gol. Foi o que ele fez, ele apareceu na diagonal, aí num passe preciso jogou o Luiz Fabiano na cara do gol. E aí aqui no Murumbi, cara do goleiro, Fabiano, artilheiro, foi lá e deixou dele na rede. Terceiro dele. É o terceiro gol do Luiz Fabiano, sempre artilheiro, fabuloso. Que tem 79, agora 80 gols em 89 jogos. A média de quase um por jogo aqui no estádio do Morumbi.
nenhum outro jogador tem uma média como essa do Luiz Fabiano aqui no estádio do Morumbi com a camisa do São Paulo. Extraordinário número do Luiz Fabiano. Richarlison. Carlos César. Ronaldinho Gaúcho. Passou bem pela marcação. Danilinho tentou a tabela. Carlos César ganhou o lance. Protegeu na meia. Bateu no canto. Denis caiu para defender. Bom lance na resposta do Atlético. Mais três. Vamos ter mais 3 minutos de acréscimo. Subiu a placa. Vamos até 48. O árbitro está apontando uma falta para o São Paulo. Olha aí o... Esse é meu cronômetro do Elmo Alves Rezende. Fomos buscar no detalhe para você essa imagem. Vamos caminhando para o final do primeiro tempo. Já passamos de 43. Vamos ter jogo até 48. Ronaldinho Gaúcho. Dormiu no ponto. Lucas foi de ladrão. Eles são amigos. Já dividiram quarto na seleção brasileira. O Lucas falou durante a semana sobre a admiração que ele tem pelo Ronaldinho Gaúcho. Jackson errou o passe, deu a bola de presente para o Ronaldinho. Júnior César. A tentativa era para o Jô, houve a falta aqui no meio campo. Foi falta do Douglas, hein? Ele já tem cartão amarelo, o Bernardo está pedindo mais um cartão para o jogador do São Paulo. Ou foi falta do Michael? Sendo Douglas ali na dividida. O Maicon também estava na jogada. E o Júnior César está no chão. Jogadores do Atlético querem o cartão. Foi o Douglas, Ademar. Chegou dando uma pisada no Júnior César. Já tem cartão e devia tomar outro aí, né? Para mim esse lance é para cartão amarelo. E como ele já tem cartão amarelo, seria expulso. Ele visou a bola, visou. Mas ele acertou só o tornozelo. Foi uma atitude temerária. Para mim era lance para cartão amarelo. O Elmo deixou por isso mesmo, hein? Jogadores do Atlético não se conformam. Eu vou até dizer uma coisa, Ademar. Se ele dá um cartão vermelho ali direto, também não era nem um exagero, hein? Um pisão do Douglas no tornozelo do Júnior César. Avançando o Júnior César, vai escapando pela ponta. Marcação do Lucas, falta para o Atlético. O Lucas protesta. E o Elmo vai puxar o cartão amarelo para o Lucas. Aí, com todo o respeito ao Elmo, se esse lance é para cartão amarelo, e aí eu respeito a interpretação, é para amarelo, aquele do Douglas, meu Deus, foi uma falta muito mais grave do que essa. Ele agarrou por trás, deu cartão amarelo, perfeito, sem problema, o critério dele é esse. Agora, o critério veio por trás do Douglas também, e por que, que ele não deu? Aí você vê, aqui o Douglas, o Lucas, aliás, colocou a mão no ombro do Júnior César. Quando sentiu o contato, projetou-se à frente lateral do Atlético. A falta foi caracterizada e o cartão amarelo para o Lucas. 45 minutos. Vamos chegando a 46 neste final de primeiro tempo. Ronaldinho Gaúcho vai bater a falta. Zagueiros do Atlético na área, o chute vem direto. Luiz Fabiano é quem salva. Pôs a bola para o Douglas. Vai puxar o contra-ataque do São Paulo. Inverteu para o Maicon, já ligou na ponta para o Jadson. Luiz Fabiano já corre pelo meio. Jadson meteu a bola nas costas do Carlos César. Tá livre Maicon lá pelo meio, cruzamento, vem por baixo, tira Richarlison. Vamos caminhando para o final do primeiro tempo. Sai errado o Atlético, Maicon. Jadson parte pela esquerda, o Maicon segura a bola. Cícero. Vai para o lance individual, Jadson. Por trás dele, Carlos César. Falta para o São Paulo. Falta do Elmo. Alves Rezende Cunha, árbitro goiano. Veja que ele marcou a falta do Carlos César, que deu um tranco por trás, fez a alavanca no Jadson. Ficou no chão o jogador do São Paulo, a falta é muito perigosa. Sabe que eu não me conformo, Lianes? Que o jogador vem por trás, faz a falta e depois levanta o braço. Não fiz nada, se acha injustiçado. Olha aí o goleiro Giovani preocupado, organizando a barreira. O Pierre vai ficar na base, camisa 55 do Atlético. Jadson e Cícero são os dois jogadores na bola. Lá vai Cícero, no pé esquerdo, levantou, segunda trave, Casimiro arrumou para o meio, olha a bola chegando para o Paulo Miranda, já saiu, é tiro de meta. Vamos para o último minuto, instantes finais deste primeiro tempo aqui no Morumbi. O convidado do mês do Camarote FC é o presidente do Sport Recife, Gustavo Dubé.
mande as suas perguntas para ele. Confira a programação sociopremier.com.br. Vai terminar o primeiro tempo aos 47:55, nem chegamos a 48. Elmo Alves Rezende Cunha aponta para o meio do gramado, dá um ponto final no primeiro tempo. 1 para o São Paulo, gol de Luiz Fabiano, 0 para o Atlético Mineiro. Jogadores estão deixando o gramado aqui no estádio do Morumbi. O Edson Souza já vai se colocando para ouvir o depoimento dos jogadores. Primeiro do São Paulo, depois do Atlético Mineiro. Luiz Fabiano é o primeiro a sair por aí. Edson Souza. Ouvir aqui o Luiz Fabiano. Fazer tudo sozinho, não é... Vai começar o segundo tempo no Morumbi, a saída é do São Paulo, de branco à esquerda. Time de camisas listradas em preto e branco, o Atlético Mineiro à sua direita. O árbitro autoriza, tá valendo para você o segundo tempo no Morumbi. Começa São Paulo 1, Atlético Mineiro 0 para os 45 minutos finais. O gol foi do Luiz Fabiano aos 41 minutos do primeiro tempo. O São Paulo volta com o mesmo time que terminou o primeiro tempo. E Leandro Donizete no lugar do Pierre, a única mudança do Atlético para a etapa final. Richarlison atrasa a jogada para o Rafael Marques. Levantou para o Jô, ganhou de cabeça, sobra do Paulo Miranda. Domina no peito e tira. Lucas já sinalizou para o Douglas se apresentar pela direita. Rolou pelo meio para o Maicon. Cícero. Movimentou a bola no meio para o Casimiro. Maicon. Faz bem o giro. Passou pelo Leandro Donizete. Jadson. Meteu lá na frente e a partir do Luiz Fabiano ele caiu. O árbitro acompanhava, queria falta o Luiz Fabiano e o Atlético vem para o jogo com o Bernard. Passou bem pelo Douglas. Empurrou no meio para o Jô. Fez a proteção por trás dele, veio o Rodolfo, recebeu a falta. Aí o Jô foi revelado pelo Corinthians, atua lá no futebol da Rússia. Teve uma passagem rápida pelo Internacional, problemas disciplinados, acabou dispensado. Foi contratado pelo Atlético. Falta do Júnior César no Lucas. O Lucas está no chão, o Leão está forçando o cartão amarelo e os jogadores do São Paulo reclamam. Está aí o lance. E era lance para cartão amarelo, né? O árbitro de novo vai deixar por isso mesmo, Ademar. O mesmo lance que nós cobramos o amarelo, que seria o vermelho, que era o segundo amarelo do Douglas, agora também para o Júnior César. Ele deixou passar batido também. É, e aí vai cometendo um erro atrás do outro, né? Compensando um erro com outro erro. Olha a bola do Maicon, rolou! Ele nem passou para o Cortez, nem bateu para o gol e a bola foi para fora. Linhares. Diga, Edson. O departamento médico aqui de São Paulo dizendo que é uma lesão, mesmo uma torção de joelho. A lesão garantida que é a torção do joelho. Agora, a gravidade, só amanhã, através de uma ressonância magnética. A informação do Edson Souza em relação ao Fabrício, camisa número 8 do São Paulo, que saiu contundido ainda no primeiro tempo. Pisou num buraco aqui no estádio do Morumbi, no gramado. E acabou tendo esse problema no joelho, vai ser melhor avaliado amanhã, exames mais apurados, para determinar a gravidade e a extensão da contusão do Fabrício. Estava voltando ao time do São Paulo. Ronaldinho Gaúcho, com Leandro Donizete. Bola na ponta para o Carlos César. Ronaldinho, Carlos César, passa o pé sobre a bola, devolve para o Gaúcho. Aí o Carlos César ficou parado, a bola foi no ponto onde ele devia estar e o Cortez tirou. Linhares, eu não sei se o Casemiro vai continuar com a mesma pegada até o fim, mas o primeiro tempo exemplar, acompanhando de perto ali o Ronaldinho, você vê que o Ronaldinho não consegue acertar quase o último passe. Muito bem o Casemiro até agora no jogo. Chegou dando um bico na bola o Cícero e pode até achar um bom lançamento para o Lucas. Júnior César chegou bem na cobertura, arrumou para o Hever. São Paulo na próxima rodada do Brasileirão vai ter um clássico com a Portuguesa no estádio do Canindé sábado que vem. Antes disso, é a Copa do Brasil, né? Quarta-feira lá em Curitiba, o jogo da volta, o São Paulo fez 1-0 na ida quinta-feira aqui no Morumbi e vai jogar pelo empate, pode até perder por um gol de diferença desde que marque. Curitiba vai ter que fazer 2 para passar
a próxima fase, que seria a decisão da Copa do Brasil. Na outra semifinal, Grêmio e Palmeiras, o Palmeiras fez 2-0 em Porto Alegre e abriu boa vantagem no jogo da volta na quinta-feira em Barueri. Jô chegou na dividida, recebeu a falta do Rodolfo. Ronaldinho Gaúcho e Rafael Marques. Aqui na frente para o Bernard. Tenta fugir da marcação. Olha o Douglas acompanhando o Bernard em todos os lados do campo. Tirou a bola. Rodolfo, Casemiro. Tentou dar um chapéu no Ronaldinho. Tomou a pancada por trás. Valorizou o Casemiro. Está no chão. Ronaldinho fica sorrindo. O Casemiro está caído. O jogo já segue com a falta cobrada pelo São Paulo. O Casemiro no chão, olha só. Vai se levantando agora. Tinha nada o Casemiro, né? Lucas abre luta com o Júnior César. A bola sai, é do São Paulo. Já passamos de 5 minutos. Viu ali o Emerson Leão, técnico do São Paulo. Este é o Júnior César, velho conhecido do torcedor tricolor. Arremesso cobrado para o Lucas. Chegou solando no lance o Heber. Reclamou falta o São Paulo, o jogo segue. Jadson. Levanta a bola para o Maicon. Olha como tem gente aí nesse espaço reduzido. O Lucas clareia a jogada para o Cícero. Cortez abre lá na ponta, o lançamento no meio, tira Rafael Marques. Ronaldinho arrumou no peito. Danilinho e Ronaldinho. Leandro Donizete, vem o Atlético. Toque muito curto para o Carlos César. Cortez chegou atrasado no lance e fez a falta. Veja aí de novo o lance do Cortez com o Carlos César. 1 para o São Paulo, 0 para o Atlético Mineiro. Gol de Luiz Fabiano no primeiro tempo. E tem mais um gol na rodada do Brasileirão. Mazinho faz para o Palmeiras em Barueri. Palmeiras 1, Vasco 0. Ronaldinho Gaúcho. Carlos César. Olha só, chegou arrepiando o Douglas. A bola sobrou, Paulo Miranda afastou. Linhares, se eu fosse o Leão, eu tiraria o Douglas de campo, colocaria o Rodrigo Caio. Ele já tem amarelo, o juiz não o expulsou e ele está cometendo riscos. Olha a bola levantada para o Danilinho, tira Cícero. Danilinho vai tentar pegar o rebote. Casemiro ganhou pelo alto. Rodolfo e Cortez. Aí o São Paulo. Linda finta do Cortez. Com habilidade livrou-se do Carlos César. Maicon empurrou a bola para a corrida do Luiz Fabiano. Rafael Marques cortou no meio do caminho. O lance era bom do Maicon, a bola metida para o Luiz Fabiano. Richarlison. Lançamento longo, tentou esticar a bola para o Júnior César. O Júnior César ficou se lamentando do passe errado, esqueceu do jogo. E o Bernard que recuperou a bola, meteu lá para o Júnior César. E o Júnior César estava desligadão. Olha, o Bernard balança a cabeça. Olha a bola metida do Maicon para o Luiz Fabiano. E o Rafael Marques chegou bem na cobertura. Paulo Miranda levanta a bola no peito do Jadson. Dominou com categoria. Passou pelo Júnior César. Virou no meio, bola muito curta. Vem Danilinho. Ganhou o lance. Casemiro tentou cavar a falta. Jô. Faz bem a volta. Está jogando muito longe da grande área. Carlos César empurra a bola para o Richarlison. Movimenta para o Leandro Donizete. Vai aprofundando a jogada com liberdade. Pode até arriscar o chute. Demorou para se decidir. Bateu longe. A bola do Luiz Fabiano para o Jadson. Segurou aí, encontrou a forte marcação do Atlético Mineiro. Maicon retoma a bola. Cícero. Casemiro. Esticou a bola na ponta para o Lucas. Tentou o domínio, deixou escapar e aí se atrapalhou com a bola. Ela foi para fora. Já passamos de 9 minutos.
nesse segundo tempo. A temperatura vai baixando e o Leão já colocou ali um agasalho para se proteger um pouquinho do frio, né? Olha aí o Lucas tentando o domínio, deixou a bola escapar e perdeu a chance de mais um ataque para o São Paulo. Casemiro passa bem pelo Ronaldinho Gaúcho. Lucas já girou o corpo, partiu Luiz Fabiano. Hever bateu para trás, bateu de cabeça e o Giovani sai para defender. Vamos chegando a 10 minutos no segundo tempo no Morumbi. Placar é de 1 a 0 para o São Paulo. São Paulo que ainda não empatou neste campeonato brasileiro. Foram 2 vitórias e 2 derrotas. Perdeu para o Botafogo e para o Internacional fora. Ganhou os 2 jogos em casa, do Bahia e do Santos, ambos por 1 a 0. O Atlético Mineiro até agora ainda não perdeu. Vai conhecendo a sua primeira derrota. Foram 3 vitórias e 1 empate. Vitórias contra Ponte Preta, Corinthians e Palmeiras, todas por 1 a 0. E um empate em casa com o Bahia, 1 a 1. Avança Hever. Ronaldinho Gaúcho. Boa roubada de bola do Casemiro. Luiz Fabiano. Deu a meia lua no Ronaldinho. A torcida gostou, claro. Lucas corta a luz. Mas a bola chega para o Hever. Recupera para o Atlético. Ronaldinho passou pelo Casemiro. Bernard vai pela esquerda. Jô lá no meio. Casemiro se recupera e manda a bola para fora. Olha aí o lance do Luiz Fabiano. Colocou de lado, pegou do outro. A torcida sempre gosta desse lance mais plástico. Olha o Richarlison. Podia bater. Agora sim, fez o cruzamento. Colocou na área. Rodolfo desviou. Sobra na defesa do São Paulo com o Cícero. Cortez. Veja como aperta a marcação o Atlético. Roubada de bola legal, mas o último toque do Carlos César pela linha lateral. Vem o Atlético com o Richarlison. Júnior César parte pela esquerda, o lançamento é longo. Lucas vem para a marcação e o Júnior César acaba não dominando, a bola sai. Ainda hoje você acompanha ao vivo e exclusivo no Premier FC Coritiba e Atlético Goianiense a partir de 6h20. Daqui a pouquinho, logo depois de São Paulo e Atlético Mineiro, o Premier FC mostrando Coritiba e Atlético Goianiense exclusivo para você. Temos 12 minutos no segundo tempo. São Paulo chega com Luiz Fabiano. Dominou e passou pelo Hever. Tocou de calcanhar. Lucas vai para dividir do Danilinho e ganha o lance. Leandro Donizete vem avançando, traz o Atlético para o ataque. Richarlison. Rafael Marques. Ronaldinho Gaúcho. Fez o passe à frente. Protegeu o Bernard. Jô, Bernard ficou com a bola. Vai passando o Júnior César pela esquerda. Tem a chance do cruzamento. Paulo Miranda à frente dele. A bola vem pelo alto. Danilinho tenta pegar do outro lado, tira Cícero, que virou o lateral esquerdo do São Paulo, ocupando o espaço que é do Cortez. Mandou a bola pela linha lateral, arremesso para o Atlético. Aí vem o Galo Mineiro para a cobrança do lateral pela direita. Já vai brigar pela bola, antes dele Rodolfo. Jadson vai armar o contra-ataque. O Maicon correndo pela meia, meteu a bola em profundidade para o Luiz Fabiano. Rafael Marques já chega para a marcação. Luiz Fabiano domina, olha para trás, procura o Lucas. Fica todo mundo escondido atrás da marcação. Agora se apresenta o Jadson, devolveu para o Lucas. Recebe Douglas, Lucas. E aí a bola vai voltando para o campo de defesa do São Paulo. Rodolfo. Muda a estratégia, vem pela esquerda com o Cortez. Lançou para o Maicon. Cícero, de novo Maicon. Faz a volta, Cícero, marcação do Danilinho. Bola na ponta para o Cortez. É um jogo de muita marcação, como no primeiro tempo. Cícero, Maicon,
Ronaldinho veio por trás. Ficou no chão o Maicon. O jogo seguiu a vantagem do São Paulo na sequência e o erro. Olha o Jô. Colocou essa bola para o Bernard. Escapou, invadiu a área, levou para o pé direito. Salvou Rodolfo. Volta a bola para o Jô. É o Atlético no ataque. Levou para a perna esquerda. Bateu para o gol deles. Foi lá para defender. Sai o São Paulo. Torcedor do São Paulo solta a voz aqui no Morumbi. Sobe o som da torcida tricolor. Lucas meteu a bola para o Jadson, invadiu, pintou o segundo, protegeu, adiantou demais, saiu com a bola e tudo pela linha de fundo. Faltou o momento de tomar a decisão certa de finalizar para o gol. Olha o passe do Lucas, partiu legal o Jadson, era aí para chutar. E daí ele foi perdendo o contato com a bola, tentou a finta e correu com a bola para fora do campo. É, demorou demais, mas você vê que o São Paulo agora joga no contra-ataque. O Atlético tenta sair, tenta chegar, principalmente com o Bernard pelo lado esquerdo. E o São Paulo só no contra-ataque. Aí vem Bernard, vai levando a bola para a linha de fundo. Boa finta, derrubada, é falta. Vai mudar. Falta do Douglas. Olha aí o lance. Foi de novo ali no pé de apoio do Bernard, o Douglas. E vai ter mais uma mudança no Atlético. Vai sair o número 7, Danilinho. E entra o 18, Juninho. Juninho no lugar do Danilinho. Um pequenininho pelo outro, né, Edson Souza? O Juninho também não é muito maior que o Danilinho, né? Não é, não. Vai trocar o Atlético. O Danilinho já deixou o campo. Não parece muito satisfeito, não, hein? Não mesmo. Já entrou o Juninho no gramado. Vai para a cobrança da falta o Ronaldinho Gaúcho. 16 minutos, segundo tempo. Parte o cruzamento, bola fechada, atravessou na frente do gol do Denis, já pegou uma falta. O Elmo Rezende, falta do Jô no zagueiro Paulo Miranda. O Hever tentou aqui na primeira trave, deu uma casquinha na bola. Você viu que o Rafael Marques fez a falta ali dentro da pequena área, empurrando o Paulo Miranda. Mas foi um lance de perigo para o Atlético Mineiro. Vem pro ataque o Atlético. Ronaldinho Gaúcho meteu a bola pro Jô, tá impedido. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. Douglas protegendo e ganhando do Bernard. Vem o lateral do São Paulo. Recebe a bola o Maicon. Corteja assim, filtra pela esquerda, bola metida para o Jadson. Lucas partiu na grande área, dominou, está impedido. O assistente demorou um pouquinho, Fabrício Vilarinho da Silva, assistente número 1, mas acabou levantando a bandeira. Veja que o Lucas estava mesmo à frente do Júnior César, o último homem na linha de defesa do Atlético Mineiro. Aí vem o Atlético. Vai levando a bola pelo meio o Juninho. Chegou o Cortez no lance. Jadson e Cortez. Levantou a frente para o Luiz Fabiano. De cabeça, bom toque, Maicon. E a passando o Jadson. Maicon vai sozinho no lance. Chegou na jogada. O Hever fez o corte. Rafael Marques perdeu na sequência. Retoma Lucas. Tenta o passe, Rafael Marques de novo na jogada para tirar pelo Atlético. Leandro Donizete clareou pela esquerda, Júnior César tem espaço para avançar. Já puxa o contra-ataque do Atlético. Leandro Donizete, de novo Júnior César. Jô esperando o cruzamento, a bola alçada na área. Vem o chute rasteiro para a área, tirou o Rodolfo e afastou. A sobra de novo do Júnior César. O Atlético insiste pela esquerda. Bernard abre.
Jô protegeu na grande área. Vai buscando espaço para arrumar a bola para a perna esquerda. Paulo Miranda joga para escanteio. Aí você tem o Danilinho no banco de reservas, hein? Saiu com cara de poucos amigos. Camisa 7 do Atlético. O torcedor do Atlético na expectativa do empate. Ronaldinho Gaúcho bate o escanteio. Vem a bola pelo alto. Mergulhou para tirar, bem colocado na grande área o Cícero. Rebote do Maicon. Vai puxar o contra-ataque do São Paulo. Luiz Fabiano, que voltou lá para a área para ajudar a marcação. Já se apresenta, soltou a bola para o Jadson para receber na frente. Luiz Fabiano, Giovani saiu antes. Mergulhou no chão, foi para defender. Que apetite do Luiz Fabiano, hein? Buscou essa bola na defesa, ele estava ali na cobrança de escanteio. Tocou no Jadson e correu para receber. Quando o Jadson aproxima e o Luiz Fabiano tem alguém para municiá-lo, ele pode ser sempre muito mais importante ao time de São Paulo. Mais um gol na rodada deste Brasileirão. Bruno Aguiar empata lá em Pituaçu. Um para o Sport, um para o Bahia. Aí tinha feito 1-0. E agora o Sport chega ao empate no segundo tempo. Bahia segue, agora sem vencer, né, neste Brasileirão. Bola dominada pelo Leandro Dorizetti. Acionou o Jô. Deu um tranco o Paulo Miranda, Jô se equilibra, faz a abertura na ponta para o Júnior César. Aperta a marcação, vem por trás o Lucas, mais uma falta que favorece ao Atlético, veja o Cuca. Foi atropelado literalmente pelo Lucas, o Júnior César. Ronaldinho Gaúcho arruma a bola para a cobrança da falta. Ficou o dono da bola parada no Atlético Mineiro, Ronaldinho Gaúcho. Dá aquela espiada na grande área, vê os zagueiros do Atlético por lá, o Heber e o Rafael Marques se juntando ao Jô. Vem a bola pelo alto. Fechada, Denis defende. Ele é o dono da bola parada, mas até agora nada de interessante na bola parada e nem na bola rolando, né? Hoje ele é aquele Ronaldinho tímido das últimas partidas com a camisa do Flamengo. Vem Paulo Miranda. Abriu a jogada para o Douglas. Vamos chegando a 22 minutos neste segundo tempo. 1 para o São Paulo, 0 para o Atlético Mineiro. Você está ligado nas emoções do Campeonato Brasileiro, é o Brasileirão 2012. Leandro Donizete. Vamos, Richardson! Juninho foi desarmado, mas aconteceu a falta do Cícero. Mendonça, ídolo do Botafogo, é o convidado do programa do sócio. Acesse o site sociopremier.com.br. Mande suas perguntas para ele e confira a programação. Olha a bola chegando no ataque do Atlético com o Juninho. Vai levando. Bom toque para o Bernard. Protegeu. Escapou. Pintou empate. Salva o Denis. Um chute a queima-roupa do Bernard. E o Denis evita o gol de empate. Domina a bola no peito o Hever, Ronaldinho Gaúcho. Se anima o Atlético. Bola metida para o Bernard, muito comprido. E o Denis vai acompanhar a saída da linha de fundo. Olha aí o lance. Começou com o Juninho. Deu um toque no capricho para o Bernard. Livrou-se do Paulo Miranda. É que ele colocou a bola mais ou menos onde estava o Denis. E aí ficou o trabalho para o goleiro do São Paulo para evitar o gol de empate do Atlético. Agora o Atlético é melhor que o São Paulo no segundo tempo. Você vê que ele chega mais com perigo, com a entrada do próprio Juninho jogando pelo lado esquerdo. O time está bem mais ofensivo e chegando mais. Levou bem pela esquerda o Bernard. Abre luta com o Paulo Miranda, que desvia para escanteio. Aí o zagueiro Paulo Miranda. E o Bernard teve uma grande chance, talvez a melhor do Atlético até aqui no jogo. O árbitro está reclamando com os gandulas, né? Que estão fazendo aquela cera para a reposição da bola. Ronaldinho bateu o escanteio. Bola alta, direta para fora. Bateu naquele ferro ali atrás que sustenta a rede. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu.
Lançamento para o Bernard. Com o Douglas. Melhor para o Douglas. Completou Casemiro. A bola chegou aqui na frente para o Lucas. Dividiu com o Júnior César. Nenhum nem outro pegando a bola. Ela sai lateral para o Atlético, aponta o árbitro. Alteração. Vai entrar o Rodrigo Caio no São Paulo, hein? Com a número 25, foi embora o Douglas, 23. O Rodrigo Caio foi convocado para a Seleção Brasileira Sub-20, que vai disputar um quadrangular na Argentina. Aí o Rodrigo Caio entrando no lugar do Douglas. Você falava sobre essa mudança, porque o Douglas estava pendurado, já estava fazendo hora extra no jogo, né, Ademar? Já estava fazendo hora extra. E um detalhe, com a entrada do Juninho, o Bernard joga pelo lado esquerdo, o Juninho está jogando também. O Atlético vinha explorando esse lado, e aí você fica no mano a mano, uma hora o lateral vai cometer outra falta e você é expulso. Aí o Leão foi inteligente. Jadson puxou a bola. O Leandro Donizete estava na jogada, o Jadson optou por jogar seu gramado, né, para tentar cavar a falta. O árbitro não entendeu assim, segue o jogo e vem o Atlético. O Leão ficou desesperado porque foi a meio metro dele. Do outro lado, uma falta do Cortez em cima do Juninho. Tem pressa o Atlético, Ronaldinho Gaúcho. Trombou com ele Casemiro, outra falta. Está no chão o Ronaldinho Gaúcho. Já foi por 3 vezes, né, o melhor jogador do mundo. Olha aí o Emerson Leão. Falta cobrada, Jô na grande área. Bola rolada para o Juninho. Bateu de pé esquerdo, bateu para fora. Mais uma chance do Atlético. O trabalho de pivô do Jô. Arrumando para o Juninho mandar a linha de fundo. Olha o lance do Jadson. Nada, né? Deu um chapéu bonito no Leandro Donizete, depois jogou-se no gramado, o Leão abriu os braços para reclamar. Se ele vai para a jogada, né, Ademar, podia aproveitar um buracão que tinha nas costas do Júnior César. Perfeita análise, Linhares, não foi absolutamente nada. Aí vem o São Paulo com o Lucas. Rolou a bola para o Maicon. Lucas ficou livre pela direita, a bola metida para ele, antes chega Richarlison, Leandro Donizete. Aperta Luiz Fabiano. Deu uma beliscada por baixo, cometeu a falta e o jogo está parado. O convidado do mês do Camarote FC é o presidente do Sport Recife, Gustavo Dubé. Participe, confira a programação sociopremier.com.br. Avançando o Atlético, Ronaldinho Gaúcho. Passou bem pelo Casemiro. Meteu a bola para o Jô. Tirou Rodolfo, Rafa Marques, movimenta para o Hever. Leandro Donizete, estava amarrando a chuteira, já está inteiro aí para seguir na jogada. Júnior César e Ronaldinho Gaúcho. Girou bem, abriu na ponta para o Bernard. Rodrigo Caio já dá aquela espiada na bola. Fitou Bernard, cruzou, colocou na área, vem para o lance o Jô. Mergulhou com ele Rodolfo e a bola sobra para o Casemiro. Demora para puxar o contra-ataque, a torcida fica impaciente. Cortez dispara lá pela esquerda, o passe é mais para o Rafa Marques. Fez o domínio pelo Atlético. Rolou na frente para o Juninho. Vai passando o lateral, Carlos César. Juninho, sem marcação, vai levando para a área. Jô, na meia-lua, girou, chutou, voltou para o Ronaldinho. Tenta o passe, Casemiro corta. Ficou reclamando de um toque de mão, o Ronaldinho sai o São Paulo. Júnior César deu uma casquinha na bola o suficiente para evitar que o domínio do Lucas acontecesse. Olha aí o passe do Ronaldinho, bateu no joelho ali, né? Entre as pernas do Casemiro, e o Ronaldinho queria toque de mão. Agora volta a destacar aqui, partida do Casemiro, hein? Acompanhando de perto o Ronaldinho, pedindo que ele dê o último passe com aquela qualidade que ele tem, não deixando ele ter aquela movimentação constante, acompanhando todo o setor do campo. Olha o Lucas, ganhou, o lance está legal, rolou do outro lado, Jadson passou lotado no lance. O Hever caiu, esperava a falta que não aconteceu, vem cruzamento do Jadson. Bola alta demais para o Luiz Fabiano, foi embora para a linha de fundo. Que chance deu para o São Paulo o Hever, ficou pedindo falta, o Lucas rolou no meio, o Richarlison errou o calcanhar, mas acabou tirando do lance o Jadson. Aí você vê de novo o lance do Lucas e a reclamação do Atlético. Aí vem o Atlético de novo. Bernard toca a bola para o Ronaldinho Gaúcho. Vamos chegando aos 30 minutos no segundo tempo.
1 a 0 para o São Paulo, gol de Luiz Fabiano no primeiro tempo. Carlos César esticou na ponta. Richarlison, marcado pelo Maicon. Bola desviada lateral para o Atlético. Recebe Jô. Richarlison. Passe para o Leandro Donizete. Deixou passar. Rafael Marques ligou lá na frente. É para o Juninho. Vai com ele o Cortez. Os dois dividem a bola pelo alto. Cortez protege e toca para o Rodolfo. Richarlison toca para o meio. Dá de presente para o Jadson. Dispara Lucas. Nas costas do Júnior César. Chegou bem para girar e soltar a bola para a lateral. O Lucas bate rapidinho, movimenta para o Jadson. Tem Luiz Fabiano lá do outro lado. Cícero. Maicon, de novo Cícero, pela meia. Luiz Fabiano está procurando um espaço. Vai para a dividida, chega com ele Rafa Marques. Toca a bola de lado, recebe Júnior César. Deu uma de zagueiro, mas a bola voltou para o Atlético. Leandro Donizete abriu lá na ponta. Carlos César vai para o lance ofensivo. Juninho abre na ponta direita. Caiu Casimiro. Conseguiu mesmo deitado passar a bola para o Cortez. Ele errou na sequência. Olha o Juninho. Lançou para a área. Chega Rodrigo Caio para tirar. Lucas. Júnior César acompanha. Bola rolada para o Cortez. Lucas partia na ponta já pedindo a bola. Rafael Marques foi para a jogada, foi empurrado, é falta. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. Leandro Donizete acionou lá na frente o Jô. Ficou livre na meia-lua. Juninho. Ronaldinho levantou a bola. Carlos César de cabeça. Mandou mal, mandou para fora. Ainda hoje você acompanha ao vivo e exclusivo no Premier FC. Coritiba e Atlético Goianiense a partir de 6h20 da noite. Luiz Fabiano brigando com o Hever. Deu falta do Luiz Fabiano, o árbitro está no chão, o Hever. Daqui a pouco o André no Atlético Mineiro. E aí, André. Olha a bolinha trabalhando, você vê o lance do Luiz Fabiano com o corpo, deslocou o Hever no momento em que ele subia. No Atlético vai sair Carlos César, número 26. Juninho faz para o Vasco, gol de empate, cobrando falta lá em Barueri. Um para o Vasco, um para o Palmeiras. São Paulo também vai mexer daqui a pouquinho. Carlos César pela direita. Bola para o Juninho. Carlos César voltou para buscar. O Cícero foi no carrinho. Juninho pegou na frente. Chegou bem para a cobertura na marcação. O Casimiro. Tenta despachar. Deu a bola de presente para o Ronaldinho Gaúcho. Passou pelo Cortez. Vai levando para o meio. Tentou abertura para o Bernard. Bem no lance. Rodrigo Caio. Já puxa o contra-ataque com o Jadson. Marcação do Júnior César. Bola metida para o Luiz Fabiano. Escorou na defesa, Hever. Richarlison. Bernard. Recua a jogada para o Júnior César. Ronaldinho Gaúcho. Leandro Donizete e o Richarlison. Evita a saída da bola pela linha lateral, aciona Leandro Donizete. Ronaldinho fica parado ali perto da meia-lua. Bola dominada pelo Júnior César. O Atlético vai tocando de lado. Tentando furar o bloqueio defensivo do São Paulo. Ronaldinho foi desarmado pelo Casimiro. Lucas tenta puxar o contra-ataque. Na trombada melhor para o Atlético. Jô
O Jô está pedindo a bola na grande área. O Bernard acionou o Ronaldinho Gaúcho. Tentou a finta, foi obstruído pelo Casimiro. Ficou com a bola o Casimiro. Na sequência, a bola bateu no Carlos César e chegou lá do outro lado, para o Cícero. Já faz um tempinho que André e Oswaldo estão esperando uma chance para entrar no jogo. Domina a bola Lucas. Cortez ficou livre. Luiz Fabiano espera na grande área. Lucas passa em velocidade, já recebeu na frente, lá na linha de fundo, bateu para trás. Houve o corte, a bola voltou para o Maicon de pé esquerdo. Richarlison travou. O Lucas ficou pedindo um toque de mão do Carlos César no momento em que ele deu o carrinho. Cortez para o Lucas. Dominou a bola. Pode até arrematar. Vai levando para o meio. Foi desarmado pelo Hever. A volta do São Paulo. Cícero. Jadson. Luiz Fabiano espera o passe. Jadson vai dando uma segurada na bola. Tem Rodrigo Caio aberto pela lateral. Cícero. Lucas. Pode até arrematar de longe, a bola subiu, foi para fora. A primeira mudança no Atlético Mineiro, sai o lateral direito para a entrada do centroavante André. E no São Paulo vai entrar o número 17, Oswaldo, e vai sair o número 7, Lucas. Oswaldo 17 no lugar do Lucas, é a mudança do Emerson Leão. E aí, Luiz Ademar? Bom, a mudança do Atlético arrojada, você tira o lateral direito, coloca mais um atacante, vai pro tudo ou nada, tá certo, tá perdendo o jogo. E no São Paulo, o Lucas é um jogador que fez a diferença contra o Coritiba, é um jogador que será importante contra o Coritiba também, e você pode dar uma poupada agora e colocar um jogador com velocidade também para puxar o contra-ataque. Casimiro tá no chão, tá com dores nas costas. E o Oswaldo tá se preparando para entrar no lugar do Lucas, olha o choque aí, ele acabou nem batendo, ele caiu de mau jeito, né? Ronaldinho tirou o corpo, ele bateu forte ali com as costas no chão. E a torcida grita o nome do Lucas. Lucas tem 100 jogos com a camisa do São Paulo. Estreou em 8 de agosto de 2010 como titular. No dia 5 de setembro fez o seu primeiro gol como profissional pelo time do São Paulo, justamente contra o Atlético Mineiro lá em Sete Lagoas, pelo Campeonato Brasileiro, numa vitória do São Paulo por 3-2. Quase o Luiz Fabiano pegou essa bola. Vem o Atlético, Ronaldinho Gaúcho. Até a bola comprida à frente. Tirou Rodrigo Caio. A sobra do São Paulo com o Maicon. Lá na ponta o Jadson. Bola muito forte, ela correu e saiu pela linha lateral. Olha a bolinha trabalhando, temos mais um gol na rodada deste Brasileirão. Botinelli para o Flamengo. Ah, Botinelli faz gol do Flamengo, né? Flamengo 1, Santos 0, de pênalti lá no Engenhão. E o Fael marca também para o Bahia, põe o Bahia na frente contra o Sport Recife. Dois gols acontecendo na rodada do Brasileirão. Flamengo 1, Santos 0. Esse jogo era o único que estava no 0-0 até agora. E o Fael colocando o Bahia 2-1 na frente. Olha o Oswaldo arrancando pela direita. Errou o cruzamento, chutou o chão. O que eu noto no São Paulo é que os jogadores sempre querem buscar o Luiz Fabiano, que fica inconformado, reclamando com todo mundo ali, deixa um pouquinho o jogador extenso. Você vê que essa bola ele podia partir na diagonal até tentar o chute. Jadson. É, o Luiz Fabiano ficou reclamando do Lucas na saída do intervalo, né? Dizendo que o Lucas estava individualizando demais os lances e não soltando na hora que tinha que soltar, referindo-se a uma bola que o Lucas atrapalhou o Luiz Fabiano. Pegada, vai ser expulso, hein? Amarelo. Pegada forte do Luiz Fabiano no Leandro Donizete, perdeu a cabeça o Luiz Fabiano, toma o cartão amarelo. O Leão cobra do seu capitão, né, o Luiz Fabiano, capitão, que ele tem que ter paciência, tem que ter inteligência, uma disputa de bola, pra mim foi falta nele, ele tomou uma falta por trás, o juiz não deu, aí ele foi, acertou com tudo, e aí o juiz poderia até expulsá-lo. Ele recebeu a falta, perdeu a cabeça, não é a atitude de um capitão, de um jogador experiente. Ele foi lá para dar no meio do Leandro Donizete. O Leandro Donizete deu também uma tremenda valorizada, né? Às vezes o jogador, quando cai assim numa dividida dessa, dá a impressão que ele vai para a UTI do hospital, né, Ademar? Aí o jogador adversário toma amarelo, ele já fica bom rapidinho, né? É, aí levanta rapidinho e vamos pro jogo que o meu time tá perdendo. 39 minutos. Segundo tempo aqui no Morumbi, 1-0 para o São Paulo. Gol do Luiz Fabiano, que acabou de tomar um amarelo. Bola para o ataque, jogo com o Paulo Miranda. Vai pegar a sobra o Bernard.
Marcação do Rodrigo Caio. Recebe André. Tô no chão. Também tentou cavar a falta. Paulo Miranda. Agora falta do Ronaldinho Gaúcho. Oswaldo bateu, mas a bola estava em movimento. O gesto do Elmo Rezende. Mandar voltar a cobrança. Olha aí a dividida do Ronaldinho com o Paulo Miranda. A falta para o São Paulo. E agora cartão amarelo e vermelho para o Luiz Fabiano. Está expulso de campo por reclamação, Luiz Fabiano. O Leão vai à loucura. Perde a cabeça, fica reclamando. Ele, olha, o Elmo está encarando o Luiz Fabiano, hein? Está expulso de campo o Luiz Fabiano. Tem que se acalmar aí para não ter a súmula. Calma, está xingando o árbitro. Dá para a gente ler ali os palavrões que ele está soltando contra o árbitro. Pode carregar na súmula contra o Luiz Fabiano e apenas ser pesada depois na sequência, né? O que é mais ainda, além de ser uma atitude deselegante, ele é o capitão do time, é o cara que tem que pensar. Não pode ter esse ímpeto que ele tem. O Leão já tinha cobrado disso, eu pensei que o Leão até ia tirar a tarja de capitão. Ele não pode ser o capitão de São Paulo, desequilibrado desse jeito. É um jogador que pode até brigar por vaga na seleção brasileira de novo. É artilheiro, São Paulo está vencendo graças a ele. Tem números impressionantes dentro do Morumbi, mas não pode ser desequilibrado emocionalmente assim. Está deixando o campo, está expulso. O que aconteceu foi o seguinte, o São Paulo bateu a falta com a bola em movimento. Aí o Luiz Fabiano foi reclamar para o árbitro, com o árbitro lá no círculo central. E por reclamação acabou tomando o segundo cartão amarelo. Ele tinha sido advertido agora há pouquinho, né? Já tinha perdido a cabeça numa disputa de bola com o Leandro Donizete. Está expulso de campo. É, o cartão foi aos 39, agora aos 41 tomou o segundo amarelo. Está expulso o Luiz Fabiano. Deixa o São Paulo na mão com o jogador a menos. E aí vai para o final de jogo de pressão total do Atlético. O time mineiro vem para buscar o empate com um jogador a mais neste final de partida. É a primeira expulsão do São Paulo neste campeonato brasileiro. O Atlético Mineiro já teve um jogador expulso, o André. Curiosamente, né, dois atacantes. 42. Richarlison. Rolou a bola para o Hever. Abriu aqui na ponta para o Júnior César. Oswaldo chega na marcação, vem o Atlético Mineiro. Richarlison. Com duas linhas de quatro apenas, o Maicon um pouco mais adiantado, o time do São Paulo. Olha o Jô, na grande área. Rolou, chegou para a dividida. O Bernard, a bola sai, aponta o escanteio, o árbitro. É aquela pressão natural que o Atlético vai fazer, justamente pela expulsão do Luiz Fabiano. E aí falta a bola. A reposição é lenta dos gandulas aqui no Morumbi. Vem para a cobrança do escanteio, Ronaldinho Gaúcho. Bateu fechado, Cícero afastou. A segunda bola é do Atlético com o Júnior César. Abriu na ponta para o Bernard. Passou bem pelo Oswaldo. Vai levando para a área, no bico, fez o cruzamento. A bola desviou, afasta Rodolfo. Richarlison. Ronaldinho Gaúcho. Vem novo cruzamento. É a força aérea do Atlético, bola pelo alto. Tirou de trás Rodolfo. Oswaldo vai receber a bola, chega Júnior César na dividida lateral para o São Paulo. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. Solta a voz o torcedor do São Paulo. Mas é o Atlético quem faz pressão neste final de jogo. Bola para fora, lateral. Rodrigo Caio arremessa. Júnior César devolve de cabeça. Bernard, Ronaldinho Gaúcho, Leandro Donizete. Júnior César, olha que bola curta. Hever. Ganhou do Oswaldo. Recuperação, bola para o Oswaldo. Jadson corre livre lá do outro lado. Oswaldo segura a bola. Rolou para o Maicon. Furou na hora de dominar. Conseguiu o passe para o Cícero. Vai chutar para o gol. Soltou a bomba. Que perigo. É o lance do Cícero, olha só, no pé esquerdo. Essa bola assustou o torcedor do Atlético Mineiro e levantou o torcedor tricolor aqui no Morumbi. Mais três. Vamos ter jogo até 48. Vamos nos aproximando dos 45 minutos.
Leandro Donizete, Juninho, Ronaldinho Gaúcho. Meteu a bola em profundidade para o André. Olha o toque de cabeça para trás do Cícero. Rodrigo Caio protege e despacha para a lateral. Tem pressa o Atlético Mineiro. Vai conhecendo a sua primeira derrota neste Brasileirão. O São Paulo vai ganhando o terceiro jogo, os três jogando em casa. Jô brigou pela bola. Olha a sobra. André tentou puxar. Pressão do Atlético. A bola volta para o Júnior César. Bem cruzamento. Colocou na área. Rodolfo mergulhou, mas ele foi empurrado pelo Jô. A falta marcada. Falta que favorece ao São Paulo na sua defesa. O André, que estava disputando a bola pelo alto, olha só, empurrou claramente o lance. Mostra o empurrão do André no Rodolfo. Luiz Ademar, já estamos nos acréscimos. São Paulo 1-0, gol do Luiz Fabiano, que foi expulso de campo. É, o São Paulo no segundo tempo segurou um pouco mais. O Atlético, evidentemente, perdendo, teve posse de bola, partiu para o ataque. São Paulo preferiu o contra-ataque. Não entrou o último passe do São Paulo. O São Paulo teve poucas finalizações. O Atlético, apesar de ficar com mais posse de bola, também não incomodou tanto o Denis assim. E o jogo ficou também, assim como o primeiro tempo, concentrado no meio campo. O São Paulo vai vencendo, porque na primeira finalização grande do Luiz Fabiano, que ficou cara a cara com o goleiro, fez o gol. No mais, o jogo foi bem equilibrado, Nércio. Aí vem Bernard, escapa pela esquerda. Boa chance do Atlético. Armou para cruzar. A bola bateu no Rodrigo Caio. Reclamou um toque de mão o Atlético Mineiro e o São Paulo puxa o contra-ataque. Domina Jadson. É hora de valorizar a bola no ataque. Meteu lá na ponta para o Maicon. Prender essa bola o time do São Paulo. O Atlético tenta tomar rapidamente para trazer de novo o time para o ataque. Ainda tentar nesse finalzinho o gol do empate. 1-0 para o São Paulo. E a quinta vitória seguida do São Paulo sobre o Atlético Mineiro nos últimos confrontos. Tinha vencido os últimos quatro confrontos pelo Campeonato Brasileiro, ano passado e ano anterior. E agora vai confirmando a sua quinta vitória. O árbitro ergue o braço, aponta para o meio do gramado aos 47, hein? Mandou jogar mais três, deu só dois de acréscimo. Um para o São Paulo, gol do Luiz Fabiano no primeiro tempo. 0 para o Atlético Mineiro. Olha aí, a reclamação do Hever. Que o árbitro deu só 2 minutos de acréscimo e não os três que tinha determinado. Vamos lá para o gramado, Edson Souza. Vou falar aqui com o Lucas, que completou 100 jogos hoje com a camisa do São Paulo. Aqui com o Lucas, 100 jogos, uma história no São Paulo já, hein, Lucas? Eu prometi já. Pô, uma grande história, graças a Deus. É, muita história pra contar já, tem muita coisa pra contar nesse curto tempo de carreira aí. Muito feliz de ter completado esses 100 jogos com uma vitória. Acho que o time tá de parabéns. Agora é descansar bastante, que quarta tem outra decisão. Copa do Brasil. É verdade, é um campeonato muito importante, que a gente tá muito focado e eu quero muito ganhar. A gente também, então a gente vai com tudo lá pra Curitiba pra conseguir essa vaga. Muito obrigado ao Lucas. Aí o Lucas falando sobre este 100º jogo com a camisa do São Paulo. Os jogadores do Atlético também estão deixando o gramado. O Edson Souza está se movimentando para ouvir os jogadores do Atlético, para ouvir a Ana do Atlético sobre essa derrota, primeira do time neste campeonato brasileiro. Os jogadores do Atlético seguem deixando o gramado. A gente está vendo ali na imagem o Ronaldinho ainda falando. O torcedor do Atlético esperava mais um bom resultado, né? O Atlético tinha 2 vitórias fora de casa. Cheguei no Ronaldinho. Vamos lá então, viu, Ronaldinho? Não, Ronaldinho. Libertadores sim, que é bem mais de pegada do que técnica. Acho que o Campeonato Brasileiro é o campeonato mais técnico do mundo. Então, como eu disse, agora é se preparar. Já é o segundo jogo que a gente cria as oportunidades e não faz gol. Então agora é treinar, cabeça no lugar, para continuar ainda entre os primeiros, que é o nosso objetivo. Primeira derrota do Galo, né, Ronaldo? E você? Quando é que você acha que vai estar no seu melhor, na sua forma física e técnica também para ajudar os companheiros? Pouco a pouco a gente está evoluindo, né? São 12 dias só junto com os demais jogadores. Então, pouco a pouco a gente vai se conhecendo. E o objetivo é de estar bem o quanto antes. O sentimento não para, passa de pai para filho. A Luísa é Mengão com muito orgulho e muito amor. Beatriz e Cícero são vitória para sempre.
Samuel, sempre com o Criciúma. Torcedor em Foco VIP, no Premier FC. Mande pra gente aquelas fotos em que você declara todo o seu amor ao futebol. Você pode virar a estrela em nossa programação. É rápido e fácil. Basta acessar o nosso site. Torcedor em Foco VIP. Revele sua paixão. Você quer saber e o seu ídolo responde. Sócio PFC pergunta. Entre no nosso site e envie sua dúvida para os craques. Se ela for selecionada, vai ser respondida no programa do sócio. PFC, o canal do futebol.